E aí, gente, beleza? Eu sou Daniel Schermoncha, que é o curso de guitarra online. Eu quero mostrar nesse vídeo aqui resultados do que o curso de guitarra online faz nos meus alunos. E aqui um aluno meu muito especial, o Valdo, que acompanho já faz tempo e ele está aqui presente no curso de guitarra online e a evolução dele é maravilhosa. Então fica com vocês aí um pouco do que o Valdo está fazendo usando a didática do curso de guitarra online, né? Ele começou ali fazendo todo passo a passo e tá aí o resultado. E isso serve, né? Mostra, esse vídeo é legal de mostrar, porque o que a gente aprende no curso de guitarra online serve para o violão também. E essa daí foi uma participação do Valdo na minha jam, na jam que eu fiz com violão. E aí está o resultado do que o curso de guitarra online faz em poucas semanas, hein? É pouco tempo mesmo que já gera resultado. Beleza, gente? Então é isso daí. Não só o Valdo, mas tem outros alunos também que participaram da jam, que eu vou colocar aqui também. Tem o Marcos, tem quem mais que fez, o próprio Valdo fez o outro de guitarra também. E é isso aí, gente. Fica aí com o Valdo e muito obrigado, Valdo. Valeu mesmo. Tchau, tchau.